velho! Uia, velho! Cadê a bike, mano? Sumou a bike, velho! Puta, olha o que fizeram com a bike, velho! Caramba, velho! Tira a foto dele, cara! Olha! Olha a cara! Olha o dono da bike! Olha o dono da bike! Olha a cara do dono da bike! Puta, velho! Vai você agora! Vai lá você agora! Vai, já molhou mesmo! Caramba. Vai com cigarro! Vamos pra próxima etapa agora! Próxima etapa agora! Vai com cigarro! Vai, vai, com cigarro! Ó o cigarro, ó o cigarro! Próxima etapa agora, velho! Olha lá! Olha lá, olha lá, velho! Ô, não deu tempo de eu pegar, pô! Só isso aqui, velho, olha! Puta, velho! Caramba, olha, mano! Olha ali pra tirar a foto na hora que tiver caindo! Vai aí, Harry! Pô, agora que ele foi de... Ele foi de... Acho que eu vou sim! Caramba! Vai, Harry! Aí depois agora é o próximo agora, um de cada vez agora! É, vai se machucar! Não tem a mãe, não! Agora o Haru, agora! Cai de quatro, cai de cara! Tô falando! Vai se machucar. Vai você, Rodrigo. Vai, Rodrigo. Eu não me machuquei. Eu vou tirar a foto. Tá tudo de memória, né? Na caixinha pra mim. Só tô falando, não vai se machucar. Olha o próximo agora. Olha! Olha o próximo agora. Haru! Vai escorregar ali na. Vamos lá, velho. Olha, olha. Vixe, vixe, já. Eita, frio! Caramba, velho! Vamos salvar mais, velho! Uma merda muito bem feita! Olha como ela tava! Só greve! A bicicleta parou! Greve! Ela parou! Olha só, velho, a bicicleta! Quem é o próximo agora? O próximo? Não, chega de suar com minha bicicleta! Tá segurando o freio? Foi? Não, é o contrário, não, mano. Não, é o contrário. É o freio que tá pegando. O Guilherme tá contrário. Ah, alguém tá. Ah, pegando aí. Não, velho. Tadinha, bonitinha. Ela tem pedido. Olha só, velho. Assim, ó. Olha pra cá. Olha, mano. Olha, que dó. Olha, que dó. Minha bike, olha. O que fizeram com a bike? Ô, bebê! Minha bike! Afogaram a minha bike, olha! Tá mortal com a bicicleta! Chega! Aí você finge que me atropela! Vai de rodízio, vai! Vai, a última!